Caríssimas senhoras e senhores, queridos irmãos, companheiro do Ideal Espírita Cristão, boa noite para todos. Com muita alegria, estamos nos reunindo mais uma vez para realizarmos o nosso programa das noites de quinta-feira, em torno do estudo do livro Apocalipse de João. Hoje, dia 8 de dezembro do ano de 2016, são 19 horas e 33 minutos. Eu convido a todos os nossos irmãos, companheiros, para nos acompanhar na oração que dará por início a atividade da noite. Deus nosso Pai, Senhor das nossas vidas. Com muita alegria estamos reunidos mais uma vez para realizarmos o programa do Apocalipse. Hoje com o tema Alimento Espiritual. Suplicamos, Senhor, as bênçãos para o nosso trabalho. Que nesse momento todos aqueles que se encontram sintonizados nessa rede do bem, possamos receber os elementos necessários e importantes para a nossa trajetória espiritual. Rogamos, Senhor da vida, para que a medicação, a orientação, o consolo, o envolvimento amigo fraterno se estabeleça não só para nós, mas para com os nossos familiares, para com todos aqueles que passam por dificuldades na vida. Senhor, que possamos nesta noite compreendermos o momento decisivo que passamos nessa nossa encarnação. Rogamos que possamos atingir, ao final do estudo, aquela posição, aquela condição que foi planificada, para que possamos nos sentir cada vez mais seguros, confiantes na providência divina. Que o nosso irmão maior, o nosso querido Mestre Jesus, esteja conosco. E que aqueles espíritos que o representam na condição de grandes instrutores da humanidade, que eles possam nos ajudar no estudo do Apocalipse, o estudo da chave da revelação do vidente de Patmos à luz da doutrina espírita, nas suas características universalistas. Sê conosco, Mestre Jesus, hoje, agora e sempre. Que assim seja, graças a Deus. Queridos companheiros, novamente boa noite para todos. A todos aqueles ouvintes, teleouvintes da Rede Amigo Espírita. Como também a todos as emissoras, os portais que retransmitem esse trabalho, como a Rádio Brasil Espírita, a nossa querida FEAC aqui de Minas e outros. Nesse momento, abraçamos também a todos os companheiros que acompanham uma transmissão através do YouTube, do Google. Eu gostaria de abraçar a todos de uma maneira individual, mas nesse momento, eu gostaria de pedir que vocês possam compreender a necessidade de iniciar o trabalho. Peço a vocês que se encontram no chat que enderecem as suas perguntas, as participações dentro do temático. E assim, vamos todos juntos trabalhar para compreender a lição. Sem delongas, nós estamos, queridos companheiros, hoje, completando o programa de número 52.
Estamos exatamente estudando o Apocalipse nos seus movimentos que remontam o capítulo 2. Estamos trabalhando no versículo 12 até o versículo 17. Portanto, hoje nós vamos completar o estudo em torno da carta que foi endereçada pelo Cristo através da mediunidade, da vidência, da clarividência de João Evangelista na ilha de Patmos, endereçada à igreja de Pérgamo. Nós vamos fazer a leitura do versículo 12 ao versículo 17. Mas antes disso, como eu fiz na última semana, eu vou repetir. Vamos apenas recapitular que a primeira igreja, são sete, a primeira igreja é a igreja de Éfeso. Nós fizemos uma síntese que Éfeso, o estudo desta carta, sugere os poderes celestiais, irradiando para nós um conjunto de valores, as linhas orientadoras do processo reeducacional. A segunda igreja, Esmirna, define a capacidade perceptiva do ser para assimilar o conteúdo de manado do Senhor, pois ele é rico potencialmente. E nós estamos, portanto, na terceira igreja, Pérgamo. Relembrando que Pérgamo representa para nós altura ou elevação, por isso é que ela foi construída a 350 metros acima do nível do mar. A definir o seguinte, Pérgamo, foca a grande luta reeducacional entre os padrões novos do conhecimento e dos reflexos condicionados dos milênios. Relembrando que Pérgamo tinha, nessa época do cristianismo nascente, uma grande biblioteca que tinha mais ou menos em torno de 200 mil volumes, sendo que muitos deles foram depois levados para a Biblioteca de Alexandria. Por isso que ela apresenta para nós padrões dos novos conhecimentos e dos reflexos condicionados que trazemos nos milênios de evolução. Mas também apresenta para nós a condição do ser ainda chumbado no trono de Satanás. Essa expressão dura representa o estado natural da nossa personalidade, adquirido na evolução como componente instintivo conquistado. O sistema de automanutenção que assegura um reconforto ao nosso gosto, o que é difícil de abrir mão. A luta entre os padrões que chegam via superconsciente e os que emergem do subconsciente. Então, em resumo, o foco principal do estudo dessa igreja remonta para nós, portanto, essa grande batalha. Esse grande movimento do conhecimento que vai sendo adquirido e que nós vamos implementando na nossa intimidade, causando uma proposta que remexe com conceitos, com padrões, com enquistamentos, com aquele subproduto que nós vamos trazendo no nosso inconsciente. Ponto. Vamos, para iniciar o estudo de hoje, fazer a leitura, portanto, do versículo 12 em diante. Eu vou colocar na tela para que vocês possam acompanhar conosco. Vamos lá. E ao anjo da igreja que está em Pérgamo, escreve, disse o Senhor: isto diz aquele que tem a espada aguda de dois fios: eu sei as tuas obras, e onde habitas, que é onde está o trono de Satanás, e retens o meu nome, e não negastes a minha fé, ainda nos dias de Antipas, minha fiel testemunha, o qual fui morto entre vós,
onde Satanás habita. Mas umas poucas de coisas tenho contra ti, porque tens lá os que seguem a doutrina de Balaão, o qual ensinava Balaque a lançar tropeços diante dos filhos de Israel, para que comessem dos sacrifícios da idolatria e se prostituíssem. Assim tens também os que seguem a doutrina dos Nicolaitas, o que eu aborreço. Arrependa-te, pois, quando não em breve virei a ti, e contra eles batalharei com a espada da minha boca. E por fim, quem tem ouvidos, ouça o que o Espírito diz às igrejas. Ao que vencer, darei eu a comer do maná, escondido, e dar-lhe-ei uma pedra branca, e na pedra um novo nome escrito, o qual ninguém conhece senão aquele que o recebe. Bom, gente, aqui a gente observa aspectos importantes que vão suscitar as reflexões de hoje. O versículo 17 vai ser esse ponto principal. E nele, nós vamos encontrar a expressão comer do maná escondido, dar-lhe-ei uma pedra branca, e na pedra um novo nome escrito, o qual ninguém conhece senão aquele que o recebe. Então, inicialmente, vamos falar do maná, né? O maná. O que o maná representa para a gente? Maná escondido. Aqueles que recusaram qualquer participação na mesa dos antagonistas seriam sustentados pelo maná de Deus. Jesus é o maná dado pelo Pai. Ele sustenta todos os projetos que vão atender à infidelidade, à conspurcação. Jesus representa o consolo, o atendimento, o cuidado para todos aqueles que desviamos dos princípios fundamentais da evolução. Por isso é que ele disse que ele, que quem necessita de médico são os doentes. A definir que ele, como governador planetário e como aquele mestre responsável pela nossa evolução, ele nos atende com lições, com exemplos, com convites e nos dá a condição de operacionalizar. Mas mediante as nossas escolhas, quando equivocadas, o tropeço antecede a queda. E quando quedados, em vias de despertamento, o Senhor nos acode. Ele se propõe a estender as mãos e vai nos dizer: vinde a mim, todos vós que estáis cansados e sobrecarregados, que eu vos aliviarei. Mas aí também ele diz: mas tomai sobre vós o meu jugo e aprendei de mim. Aprendei, que sou manso e humilde de coração. Então, Jesus é o maná dado pelo Pai. E aí nós somos convidados a recorrer ao Evangelho de João. João, evangelista, o mesmo que foi o médium do Apocalipse, que registrou para nós, no capítulo 6, um dos trechos fundamentais para estudarmos a passagem de Jesus entre nós. Quando num discurso, ele disse assim, capítulo 6, voltando, versículo 31 de João. Observemos ele se referindo ao maná. Para os filhos de Israel, que é uma expressão que está no versículo anterior.
Nossos pais. Eu vou ler o trigésimo. Vou voltar um. Disseram-lhe, pois. Desculpa, eu vou voltar de novo. 29. Para o texto ficar bem inteligível. Jesus disse-lhes: a obra de Deus é esta, que creais naquele que ele enviou. Disseram-lhe, pois, que sinal, pois, fazes tu para que o vejamos e creiamos em ti, como enviado de Deus, não é isso? Que operas tu? Que fazes tu? Nossos pais comeram o maná do deserto, como está escrito. Deus lhes deu-lhes a comer o pão do céu. Então, o maná que os judeus, os hebreus, comeram no deserto após a saída da escravidão dos 400 anos no Egito, a história apresenta o maná que sustentou a milhares, a dezenas de milhares de pessoas. Então eles estão falando que os nossos pais comeram. E esse maná era um pão que veio do céu. Disse-lhe, pois, Jesus: na verdade, vos digo, Moisés não vos deu o pão do céu. Não foi Moisés. O maná desceu dos céus, não é verdade? Ele continua dizendo: mas meu Pai vos dá o verdadeiro pão do céu. Quer dizer, não é Moisés que dá o pão, é o Pai que dá o verdadeiro pão. Por quê? O pão de Deus é aquele que desce do céu e dá vida ao mundo. Disseram-lhe, pois: Senhor, dá-nos sempre desse pão. E disse-lhes, ou melhor, e Jesus disse-lhes: eu sou o pão da vida. Aquele que vem a mim não terá fome, e quem crê em mim nunca terá sede. Vamos trabalhar com calma. Não é Moisés. Não é Moisés que oferece o pão do céu. É Deus. O que que ele está querendo dizer para nós? Ele está falando de um pão que é oferecido de fora para dentro? Ele está falando de um alimento que nós recebemos da misericórdia por mãos que distribuem? Moisés foi um legislador. Moisés foi, representa aquele que recebeu de Deus as leis. Ele foi escolhido para guiar um povo para se libertar da escravidão. Será que vocês concordam que, na realidade, o que Moisés ofereceu, as leis, e são leis divinas, os 10 mandamentos, e as leis humanas, que é o código que ele deixou esculpido para aquela raça? Será que nós poderíamos falar que esse código pode representar para nós o conteúdo, a revelação que nos auxilia no norteamento da nossa caminhada? Portanto, poderíamos falar que Moisés nos oferece o símbolo do conhecimento? Conhecimento. O povo foi libertado do jugo. E no meio do deserto, eles recebem
orientações. Moisés foi o representante do Senhor para libertar. Libertou pelos fenômenos mediúnicos, pelo seu poder magnético, por toda a história, o que a história nos apresenta. Mas depois, em meio à confusão psíquica, a tudo que estava acontecendo no deserto, o povo precisava de uma orientação segura. E o mundo espiritual entrega-a para o médium Moisés. Ok. Então vamos trazer para a nossa realidade? Quando nós estamos em dificuldade, sentindo o peso da escravidão, de tudo que nos impede de evoluir, de todos aqueles movimentos que proporcionaram escolhas e respostas, de todo o sofrimento que nós encontramos no caminho, nós levantamos o dedo e falamos assim: eu não aguento mais, eu preciso de me libertar. Então nós vamos usar dos recursos que estarão disponíveis pela providência para buscar essa libertação. E nesse movimento de busca da libertação, nós vamos buscar o remédio, o médico, a consulta, o conselho. Nós vamos procurar elementos que até então não lançávamos mão ou não conhecíamos. E nesse instante a providência divina estende a mão e nos ajuda. Ela nos dá o remédio, o consolo, o amigo, o abraço, o afago, a psicografia, a mensagem, seja o que for, o passe. Mas depois, ela nos oferece o código, o emblema, o símbolo, que precisa, como se fosse um papiro enrolado, precisa de vir a lume, ser descoberto. Nós precisamos de entender. Nós precisamos de saber o porquê do sofrimento, porque senão você vai ficar o tempo todo só cuidando do efeito. Tem que se remontar à causa, saber exatamente os motivos que nos levaram à queda. Então o conhecimento passa a favorecer a compreensão, né? Uma coisa é conhecer no seu sentido informativo e depois conhecer, aprender num projeto educativo ou reeducativo. Aí a gente recebe orientações dos estudiosos que afirmam o seguinte: que nós temos a instrução que informa, mas nós temos a educação que forma, e nós temos o evangelho que transforma. Então são três ângulos do triângulo da sabedoria. Olha que extraordinário isso aí. Então Moisés representa para nós a instrução, o conhecimento, ok? E esse conhecimento, ele vai dizer para o povo que está sofrido: olha, vamos conhecer, mas é necessário agora marchar no deserto. Nós temos que caminhar. Existe uma cidadela, existe uma cidade, uma região que está reservada para todos que começam a perceber a sua condição de filhos de Deus, o judeu. E Deus reserva uma cidade, ele promete uma cidade chamada Canaã. Canaã, que é uma região espiritual, na realidade. Embora tenha muita gente procurando ainda Canaã na terra. Mas a Canaã, ela é uma circunstância extraordinária na nossa intimidade a ser descoberta. Então, isso é muito importante para a gente verificar expressões que Jesus utiliza, como Deus é que dá o pão, Moisés não dá. Não é o conhecimento que vai nos dar a condição de alimentar. O que vai alimentar é o pão do céu. E Jesus se apresenta como pão.
E é muito interessante porque ele diz o seguinte: porque o pão desce do céu e dá vida ao mundo. Disseram-lhe, pois, Senhor, dá-nos sempre desse pão. Jesus disse: eu sou o pão da vida. Eu sou o pão da vida. Esse pão que desce do céu é que dá vida, que dá vida. Aí hoje, com a doutrina espírita, nós já temos condições de refletir sobre a importância do alimento espiritual. E hoje, filosoficamente, e podemos dizer cientificamente, já temos a revelação que o amor é que é esse alimento. O amor, no dizer de André Luiz, é o alimento das almas, no livro Nosso Lar. Então, Jesus nos dá esse amor. Ele nos dá esse alimento. Sem dúvida. Tudo que acontece na nossa vida está sob a jurisdição de Jesus. Hoje um companheiro me agradeceu um feito. No âmbito profissional, eu disse assim, ele é amigo, espírita, eu disse assim, não. Entenda bem. Eu só fui aquele que divulguei uma notícia que está te ajudando. Porque quem escreveu essa notícia, quem deliberou esta ação, foi Jesus. Porque se ele não permitisse, eu não seria instrumento para te revelar esta informação. Eu não falei para ele com nenhum avanço vaidoso, nenhuma projeção presunçosa. Eu falei com ele cientificamente, como eu estou dizendo aqui agora. Se eu não fosse autorizado, eu não estaria aqui falando do Apocalipse com vocês. Eu não estaria estudando o Apocalipse com você. E você não estaria aqui conosco. Foi favorecido por uma ordem que veio do alto. Então é o pão que está descendo do céu para nos alimentar. Agora é muito interessante a gente observar o seguinte, que até então nós estamos ansiosos pelo pão que vem de fora. O pão que vem de fora. Só que o texto aqui nos sugere uma reflexão, nesse momento, bem interessante. E quem tem ouvidos, ouça o que o Espírito diz às igrejas. Ao que vencer, vencer a escravidão. Vencer a algema, a prisão. O cárcere psicológico, mental, espiritual. Ao que vencer, darei eu a comer do maná escondido. Então, significa que o maná estava escondido. Mas o maná, ele existia. E Deus vai nos oferecer esse maná. Porque o Espírito está dizendo às igrejas. Que Espírito? O nosso anjo, o nosso benfeitor, guardião? Os emissários do Altíssimo? Ou nós já podemos dizer que a nossa intuição, ela apresenta para nós uma oportunidade, uma luz que está penetrando na nossa intimidade, e essa luz, ela vem às igrejas. O que é a igreja, a não ser o templo íntimo? Essa luz, ela desce como o pão que desce do céu pela nossa intuição. A definir o seguinte, que quando nós lutamos para vencer o cárcere, o prêmio é alimentar o seu espírito, o meu espírito, com um alimento que está na nossa mão, porém ele está escondido, ele está envolvido, porque ele é incompreendido. Eu citei o capítulo 6 aqui de João,
Mas nós podemos, por exemplo, pular para o capítulo 8 de João e rapidamente eu citar no versículo 32, quando Jesus diz assim: conhecereis a verdade e a verdade vos libertará. A liberdade recebe como prêmio o alimento pelo esforço empreendido para vencer a cadeia, vencer o limite. Agora, parece que é um jogo de palavras, mas didaticamente a gente tem que ir e vir a definir que é conhecendo, é revelando, é que nós vamos encontrando as dicas para serem implementadas, e elas não podem ser aplicadas sem o patrocínio do conhecimento. Aí desperta uma outra necessidade de conhecimento. Primeiro, conhecer que está com problema. O segundo, conhecer que é possível resolver o problema. O terceiro é sair para resolver o problema. O quarto é verificar que a gente não consegue resolver sozinhos os problemas. Olha o que eu estou dizendo. Primeiro, saber que tem um problema. Segundo, temos que resolver o problema. Terceiro, sair para resolver o problema, nós precisamos de desenvolver um projeto. Projeto, etapa, ciclo. Etapa, prioridades. Como fazer? Não dá para ser empiricamente mais. Nós podemos trabalhar os nossos projetos com mais inteligência, com mais sabedoria. E quando a gente envolve terceiros, nós estaremos, na realidade, procurando forças, experiências. Nós estaremos trabalhando com humildade, sabendo que a vida ela é regida por leis soberanas, e uma dessas leis ela se apresenta como lei de solidariedade, colaboração, fraternidade. Infelizmente, a gente ainda no estágio evolutivo que nos encontramos, nós valorizamos a fraternidade, a colaboração, quando a dor nos visita. Porque a dor une os homens. A dor une, a dificuldade aproxima. Aproxima corações. Porque enquanto está tudo numa boa, a gente nem sempre se lembra do outro. Mas na hora que você está desesperado, você tem que pegar o telefone e ligar lá. Aí na hora que você está com muito, que você está vendo que o outro está carente, desamparado, querendo ou não, a gente acaba movimentando. Pelo menos a atenção. Bem-aventurado aquele que dá atenção, ele sai para a prática para ajudar, auxiliar o coração que está necessitado. Então, o maná escondido, ele está escondido aonde? No superconsciente. Ele não está lá fora. Dentro de nós mesmos. Nós nos escondemos no corpo físico para descobrir o maná. Olha que interessante. Nós precisamos de estar aqui na Terra para ter a dificuldade para efetivamente descobrirmos os valores. O maná escondido decorre do nome escrito. Do nome escrito, que é o amor no plano dinâmico, crístico, caritativo. O que Allan Kardec nos fala sobre o fora da caridade não há salvação. E o interessante, porque você sabe de onde que também que nós tiramos o maná? O texto vai dizer para nós agora. Olha que interessante. Vamos lá de novo? Vou colocar aqui na tela. Vou colocar aqui na tela. Ao que vencer, darei eu a comer do maná escondido. E dar-lhe-ei uma pedra branca. E na pedra um novo nome escrito, o qual ninguém conhece senão aquele que o recebe. Que desafio, hein? Que desafio. Agora vai falar para nós de uma pedra branca. O que nós podemos tirar, pensar aí dessa expressão pedra branca?
dar-lhe-ei uma pedra branca. Uma pedra branca com um novo nome escrito. Um nome novo. Frequentemente sugeria uma nova direção da vida, especialmente daqueles que se encontram sensibilizados para os reais propósitos da evolução. Nós podemos buscar na história exemplos. Abrão, que depois se transformou em Abraão, pai das nações. Sarai, que depois se transforma em Sara. Jacó, e depois em Israel. Olha que interessante. A pedrinha branca pode incluir vários significados. Eu pesquisei aqui para trazer para a gente. Vamos lá. Conforme os costumes da época, pedras brancas foram usadas para indicar a inocência de pessoas acusadas de crimes. Pedras brancas foram dadas a escravos libertos para mostrar sua cidadania. Os que se libertaram da escravidão do Egito. Ou seja, não são mais escravos. Efetivamente. São convidados para se tornarem cidadãos da pátria celestial. É uma expressão de Paulo que nós vamos encontrar em Filipenses, no capítulo 3, versículo 20. Essas pedras brancas também foram usadas pelos romanos como um tipo de ingresso para alguns eventos. Jesus permite os fiéis em acessarem ao banquete celestial com a túnica branca. Olha que interessante. Também as pedras brancas foram dadas aos vencedores de corridas e aos vitoriosos em batalha. Aqueles que seguem o Cristo serão vitoriosos e receberão o prêmio. Paulo fala para nós na segunda epístola, Timóteo, no capítulo 4, versículo 7. Então vamos lá. A pedra branca era dada, por exemplo, como prêmio para os escravos libertos. A pedra branca era utilizada lá na sociedade romana para poder acessar determinados eventos. Pedra branca dada como prêmio. Então o texto vai dizer: ao que vencer, darei eu a comer do maná escondido, e dar-lhe-ei uma pedra branca. Prêmio. Agora, essa pedra branca, ela não é concedida de fora para dentro. Ela é conquistada a partir do momento em que se liberta da escravidão. Ou seja, a definir o trabalho em burilar a pedra íntima. Podemos estar no ápice do conhecimento, mas sempre haverá algo que desconhecemos. A pedra branca define para nós nova revelação, nova oportunidade. Olha que interessante como vai abrindo. Revelação gradual. A pedra branca. Revelando a oportunidade de fazer com que uma pedra bruta se transforme numa pedra translúcida, numa pedra que possa refletir luz. Observemos que interessante. Cláusula pétrea, branca, porque é pura. É a síntese das cores, onde todas as cores se reúnem.
Todas as filosofias se encontram para encontrar respostas. Cada um de nós é um prisma, uma pedra, filtrando a luz para continuar o processo, pois Deus não faz no universo. Deus cria. Somos aqueles que fazemos, que operamos em nome dele. Pedra branca aqui, por um outro lado, também representa adaptar o que nós estamos recebendo segundo os interesses pessoais ou segundo os interesses coletivos. As pedras são constituidoras do templo, cuja elaboração é infinita. O templo íntimo. Para burilar essa pedra, é necessário a vivência do novo nome escrito. Vamos lá? Vamos colocar aqui de novo? Ao que vencer, darei eu a comer do baná escondido. E dar-lhe-ei uma pedra branca, e na pedra um novo nome escrito, o qual ninguém conhece senão aquele que o recebe. O que que o texto está sugerindo para nós? O que que o texto está falando do novo nome escrito? No versículo 14, temos o sacrifício. Ver Isaías no capítulo 11, versículo 3 a 9. Menino. Sacrifício para se fazer menino. Fazer-se criança em Cristo é evitar a cristalização mental. Trabalhar com pureza da alma, com cuidado, para que essa pedra se transforme numa joia rara. Porque nós estamos lidando com cascalhos que definem cristalizações, fechados em pontos de vista. A pedra fala de fé. A pedra fala do pilar do templo. Petrus, Simão Pedro, sobre ti edificarei a minha comunidade, sobre essa pedra. Então aqui a pedra vai falar para nós de fé, de fidelidade. Fala para nós de uma entrega, por confiar na providência divina. Olha que extraordinário. Fé, entregar-se à providência divina. Um novo nome escrito, o qual ninguém conhece senão aquele que o recebe. O qual ninguém o conhece senão aquele que o recebe. A definir o envolvimento de cada um. Porque para falar de fé, é uma relação do filho com o pai. Então, até para conceituar é difícil, é complexo. Aí agora, nós vamos trazer aqui, rapidamente, Emmanuel, no livro Pensamento e Vida, falando sobre a fé. Eu peço a vênia para me fazer uma pequena leitura. Para encontrar o bem e assimilar-lhe a luz, não basta admitir-lhe a existência. É indispensável buscá-lo com perseverança e fervor. Olha a fé aqui, olha a pedra branca. Ninguém pode duvidar da eletricidade, mas para que a lâmpada nos ilumine o aposento, recorremos a fios condutores que lhe transportem a força, desde a aparelhagem da usina distante até o recesso de nossa casa. A fé.
Não podemos, desse modo, plasmar realização alguma sem atitude positiva de confiança. Entretanto, como exprimir a fé? Indaga-se muitas vezes. A fé não encontra definição no vocabulário vulgar. Prestem atenção nesse parágrafo. É força que nasce com a própria alma. Certeza instintiva na sabedoria de Deus, que é a sabedoria da própria vida. Palpita em todos os seres. Vibra em todas as coisas. Mostra-se no cristal fraturado que se recompõe. Humilde e revela-se na árvore decepada que se refaz. Gradativamente, entregando-se às leis de renovação que abarcam a natureza. É força que nasce com a própria alma, certeza instintiva da sabedoria de Deus, que é a sabedoria da própria vida, palpita em todos os seres. A pedra branca está dentro da gente. É força que consiste na própria alma. Nós estamos trabalhando com essa pedra, para que ela se revigore, para que ela seja burilada para refletir a própria magnificência do Senhor. Todas as operações da existência se desenvolvem de algum modo sob a energia da fé. Confia o campo no vigor da primavera e cobre-se de flores. Fia-se no rio na realidade da fonte, e dela não prescinde para sua caudal larga e profunda. A simples refeição é, para o homem, espontâneo ato de fé. Alimentando-se, confia ele nas vísceras abdominais que não vê. Enfim, Seja qual for a nossa interpretação religiosa da ideia de Deus, é imprescindível acentuar em nós a confiança no bem para refletir-lhe a grandeza. Recordemos a lente e o sol. O astro do dia distribui equitativamente os recursos de que dispõe, convergindo-lhe, porém, os raios com a lente comum. Dele auferimos poder mais amplo. O bem eterno é a mesma luz para todos, mas concentrando-lhe a força em nós, por intermédio da positiva segurança íntima, de certo com mais eficiência lhe retrataremos a glória. Busquemo-lo, pois, infatigavelmente, sem nos determos no mal. O tronco podado oferece frutos iguais àqueles que produzia antes do golpe que o mutilou. A fonte alcança o rio, desfazendo no próprio seio a lama que lhe atiraram. Meu amigo, sustentemos o coração nas águas vivas do bem inexaurível. Eu vou repetir. Sustentemos o coração nas águas vivas do bem inexaurível. Olha o versículo que foi lido anteriormente. E disse-lhes Jesus: eu sou o pão da vida. Aquele que vem a mim não terá fome. E quem crê em mim nunca terá sede. Vou repetir, Emmanuel. Sustentemos o coração nas águas vivas do bem inexaurível. E por fim, procuremos a boa parte das criaturas, das coisas e dos sucessos que nos cruzem a lide cotidiana. Teremos assim o espelho de nossa mente voltado para o bem, incorporando-lhe os tesouros eternos e a felicidade que nasce da fé, generosa e operante. Libertar-nos-á dos grilhões de todo o mal,
de vez que o bem, constante e puro, terá encontrado em nós, seguro, refletor. Em nós, o seguro refletor, porque a mente reflete o bem maior que dimana dos céus. Emmanuel nos auxiliou aqui de uma maneira extraordinária. Observemos um novo nome escrito. O novo nome escrito nessa pedra que está dentro de nós, ninguém conhece, senão aquele que o recebe. Qual é esse novo nome que nós estamos descobrindo escrito na pedra do nosso coração? Esse novo nome, ele está no futuro. No futuro da humanidade, no futuro da individualidade, esse futuro, essa revelação chega para nós toda hora. Sempre que nós paramos para ouvi-la, para prestar atenção nos sinais, essa nova revelação se chama Jesus Cristo. Estudar o Apocalipse é descobrir isto. Porque nós temos o Antigo e o Novo Testamento. O Apocalipse é um selo que está sendo retirado. Por isso é que nós vamos ver à frente muitos selos nos livros. A Rose Arnaud está dizendo assim: como está difícil encontrar pedra branca que está dentro de nós. Estamos passando por momentos difíceis, sombrios, desanimadores. E acabamos nos contaminando com as tristezas e o pessimismo. Por isso, Rose, como o Fernando Henrique está dizendo, estamos num instante de aferição. Importante é encontrarmos o Cristo interno. Sim, eu separei aqui um pequeno trecho do livro Palavras de Vida Eterna, quando o Emmanuel fala dos arautos do bem que nos auxiliam, porque são trabalhadores das ideias, chamados a nutrir o pensamento da multidão. Em verdade, o Cristo não espera mudeis os vossos leitores e ouvintes em modelos de heroísmo e virtude. Conta com o vosso esforço correto para que a refeição do conhecimento superior seja distribuída com todos, aguardando, porém, que a mesa de vossas atitudes se mostre asseada e que o alimento das vossas palavras esteja limpo. É uma lição intitulada No Pão Espiritual, do livro Palavras de Vida Eterna, lição de número 123. Nós temos que trabalhar nesse alimento, com esse alimento. Nós temos que promover a alimentação para nós e para aqueles que estão conosco, porque todos necessitamos. Mas cada um procura, na mesa farta, aquela especiaria que mais lhe convém, que mais lhe atende. No que remonta o trato com o semelhante, nós vamos escolher para ele o que eles vão comer? Não. Mas eles falam assim: por favor, pegue aquela iguaria para mim. Aí o servidor vai lá, estende a mão, pega o prato e oferece. Depois que ele pega, escolhe, a gente pega o prato e coloca em algum lugar na mesa. Esse é o trabalho do servidor. Ele colabora. Agora, o alimento caiu no chão. Ele não, peraí, o alimento está sujo. Deixa eu tentar te ajudar a limpar. Troca, não, esse não. Você estabelece um movimento de educação, de nobreza, de cuidado, de carinho, de solidariedade,
Esse é o papel do servidor. Alguém diz assim: você aceita? Aceito. Não aceito. Isso serve, isso não dá. Tudo é lícito à mesa. Mas nem tudo convém àquele que está em processo de despertamento. Então, o Fernando está dizendo assim: o Paulo enfrentava N dificuldades, mas não esmorecia jamais. Pelo contrário, a cada golpe se levanta mais forte e resoluto. Eu entendi perfeitamente a necessidade de encarar a situação do nosso povo, do nosso planeta, como um momento de transição que passa. A turbulência tem prazo de validade. A única coisa que permanece está escrito no Evangelho. Lá no capítulo 3 de João, vocês vão encontrar essa expressão. A única coisa que permanece é o que vem do céu. É o alimento espiritual que nós estamos descobrindo. E quando nós começamos a nos alimentar com ele, a nossa alma se engrandece, se estimula. Nós vamos como que encontrando segurança. E não vale mais ficar procurando o que a gente já sabe que não vai atender. Quando se descobre o caminho da fonte, tudo se torna mais tranquilo. A esperança, ela efetivamente, ela vai definindo para nós as notas impulsionadoras da caridade, a certeza do bem, o legítimo favor do bem, que advoga por todos nós. E como a nossa companheira colocou, muitas coisas estão difíceis na nossa vida. Tem momentos, amigos, que a gente fica constrangido, a gente fica perplexo, muitas vezes indignado, mas isso tudo faz parte do nosso aprendizado. Observemos qual é a tônica do nosso estudo nessa carta: o conflito, as dificuldades. As dificuldades que nós vamos tendo no caminho para que a gente possa realmente perceber o valor desse maná que é oferecido por Deus. Paulo escreveu na sua primeira carta aos Coríntios, no capítulo 10, o seguinte texto: ora, irmãos, não quero que ignoreis que nossos pais estiveram todos debaixo da nuvem, e todos passaram pelo mar, e todos foram batizados em Moisés, na nuvem e no mar. Foram esclarecidos informativamente. E todos comeram de uma mesma comida espiritual, ou seja, não faltou comida. E beberam todos de uma mesma bebida espiritual, porque bebiam da pedra espiritual que os seguia. A pedra era o Cristo. Moisés tirou água da rocha, que é o Cristo, que o seguia. Vamos ver o Consolador na questão 276 de Emmanuel? Digamos que a pedra vai se desenvolvendo pela evolução no reino humano. O processo passa a ser de transformação desta cristalização opaca em brilhante puríssimo. Por isso a expressão de Emmanuel: fazer-se criança em Cristo é evitar a cristalização mental, transformá-la no espelho da vida, captar a luz divina e projetá-la na sombra. Tudo isso vai acontecendo nessa pedra branca por revelação gradual. A indignação, a perplexidade, o constrangimento, a dor, é uma maneira. São expressões, são emoções, são sentimentos que vão nos mostrando a importância da luz, como ela nos favorece e como devemos refleti-la em meio a turbulências, em meio às dificuldades, em meio a estas transformações. E a gente está vendo, todos na humanidade passam pelo mesmo testemunho.
A humanidade vive o período da aferição. Então, quando chega a notícia do indivíduo, do aquele casal amigo que separou, do companheiro que abandonou a responsabilidade, do filho que virou as costas para o pai, aquele coração que se fragilizou e se entregou às obsessões e se tornou violento, criminoso, aquelas expressões da sociedade que caracterizam cada vez mais o pensar em si mesmos, em detrimento do próximo, seja no âmbito individual de uma casa, de um lar, quanto numa comunidade. Um dirigente religioso que tinha tudo para ajudar pessoas e só cria impedimentos, só busca favorecimento pessoal, aceita a cisânia, a discórdia, a ruptura. Sejam aqueles que estão dirigindo as massas, que representam milhões de pessoas num voto, definindo uma regra, uma lei, cometendo crimes ideológicos, enfim, quantas pessoas estão perdendo a vida por brincarem de viver? Quantas milhares de pessoas estão vivendo hoje a síndrome do pânico, a depressão, as psicoses, as neuroses, os toques? Porque não mensuraram suas responsabilidades. O preço se torna alto. Então, se hoje, querido amigo, você está aqui estudando o livro Apocalipse, à luz da doutrina espírita, reservando um tempo que poderia estar sendo dedicado para N outras questões, se você está aqui, eu vou falar, eu vou trazer um pensamento que vou expô-lo com muito carinho, com uma dose de humildade. Se eu não for habilidoso, me perdoem. Mas eu quero dizer para você que me ouve: você está aqui diante de um espelho. O espelho que reflete a sua necessidade. Um espelho que fala da luz, que te conta que você reflete luz, que você nasceu para brilhar. Essa pedra branca que antes era dada para o escravo liberto, essa pedra branca, na realidade, ela foi burilada pelo próprio escravo, que encontrou uma forma de se libertar. Então ele recebe um prêmio. Mas depois que ele recebe um prêmio, ele tem que ir para um evento. Ele vai usar a pedra como um ingresso, como um passaporte. E depois que ele saboreia do evento, ele vai falar assim: eu preciso de mais uma pedra branca para me voltar ou para me ir em outro evento. Então ele volta para o cativeiro para aprender a se libertar de novo. É assim que vai acontecendo os processos. Nós estamos percebendo aqui em Jesus o pão que desceu do céu, que dá a vida ao mundo. O Cristo, a intuição, o Espírito nosso que está descendo do céu agora para mergulhar na intimidade, no nosso subconsciente. Nós estamos descendo para pensar, para buscar aquilo que precisa de ser cuidado. É muito simples, embora difícil a descida. Porque quando a gente desce para trabalhar, a gente acaba muitas vezes se conspurcando e ficando por lá. Eu conversava com um jovem de uma mocidade espírita, ele estava me falando assim: puxa vida,
Eu tenho observado que os filmes na atualidade, eles se pautam muitas vezes em treva, em imagens sombrias, monstruosas. Quando eu vejo aqueles filmes de batalha entre seres alienígenas, cada um mais feio que o outro, e com os recursos tecnológicos, a gente vai vendo até o mais detalhamento, mas o sangue se torna mais vida, mais vivo. O que que é isso? Por que que a espiritualidade permite isso? Ele me fez a pergunta. Aí eu disse para ele: amigo, nós não estamos vivendo um momento de transição? Nós não estamos passando por um processo extraordinário de verificação? Então, nós vamos encontrar, aqui eu estou buscando aqui de improviso. Na realidade, não é nada improviso, né? Nós abrimos, por exemplo, aqui o livro, capítulo 20, 18 do livro A Gênese. Obra, referência para se falar em transição planetária, que todas que encontramos por aí, existem interpretações do que está aqui. Existem alguns adendos que são possíveis, outros são viajação na maionese. E tem muita bobagem também, mas faz parte. Kardec diz assim: aliás, nós temos a mensagem do espírito Arago. E depois nós vamos ter uma mensagem do Dr. Barry. Ele diz assim: de certo, item 9, a humanidade se transforma, como já se transformou noutras épocas. A cada transformação se assinala por uma crise que é, para gênero humano, o que são, para os indivíduos, as crises de crescimento. Aquelas se tornam muitas vezes penosas, dolorosas, e arrebatam consigo as gerações e as instituições. Gerações e instituições, que digam os nossos três poderes. Tá uma festa, não tá? Mas tá bom. Tem que ter crise para crescer. O duro é que a gente paga, né? O povo paga. Mas se o povo paga, é porque o povo tem o que pagar. Vou, continuando. Mas o povo não pode ficar fingindo que está tudo bem. O povo tem que aprender, inclusive a escolher, inclusive a não reescolher aqueles que não se fazem dignos. Gerações e as instituições, mas são sempre seguidas de uma fase de progresso material e moral. A humanidade terrestre, tendo chegado a um desses períodos de crescimento, está em cheio há quase um século. Olha aqui. 1860, no trabalho da sua transformação, pelo que a vemos agitar-se em todos os lados, presa de uma espécie de febre, e como que impelida por invisível força. Assim continuará, até que se haja outra vez estabilizado em novas bases. Quem a observar, então, achá-la-á muito mudada em seus costumes, em seu caráter, mas suas leis, em suas crenças, numa palavra, em todo o seu estado social. Então fica tranquila. Uma coisa que vos parecerá estranhável, mas que por isso não deixa de ser rigorosa verdade, é que o mundo dos espíritos, mundo que vos rodeia, experimenta o contra-choque de todas as comoções que abalam o mundo dos encarnados. Digo mesmo que aquele toma parte ativa nestas comoções. Nada tem isso de surpreendente, para quem sabe que os espíritos fazem corpo com a humanidade, que eles saem dela e a ela têm de voltar. Sendo, pois, natural, se interessem pelos movimentos que se operam entre os homens. Ficai, portanto, certos de que, quando uma revolução social se produz na Terra, abala igualmente o mundo invisível, onde todas as paixões, boas e más, se exacerbam, como entre vós,
Indizível efervescência entra a reinar na coletividade dos espíritos, que ainda pertence ao vosso mundo e que aguarda o momento de a ele volver. Está terminando. A agitação dos encarnados e desencarnados se juntam às vezes, e frequentemente mesmo, já que tudo se conjuga em a natureza, às perturbações dos elementos físicos. Dá-se, então, durante algum tempo, verdadeira confusão geral, mas que passa como furacão, após a qual o céu volta a estar sereno, e a humanidade, reconstituída sobre novas bases, imbuída de novas ideias, começa a percorrer nova etapa de progresso. É no período que ora se inicia há 150 anos atrás. É no período que ora se inicia que o Espiritismo florescerá e dará frutos. Trabalhais, portanto, mais para o futuro do que para o presente. Era, porém, necessário que esses trabalhos se preparassem antecipadamente, porque eles traçam as sendas da regeneração. Pela unificação e racionalidade das crenças, ditosos, ditosos, os que deles aproveitam desde já. Tantas penas se pouparão esses, quantos forem os proveitos que deles alfiram. Doutor Barry. Fica tranquila. Vamos ficar tranquilos. Porque toda dor tem o seu time. Toda dificuldade define a necessidade do despertamento. Então, vamos presumir, vamos analisar o que nos visita para nos alertar. O que nos chama para o despertar. Vamos prestar atenção às circunstâncias que nos conclamam a operar. E ao operar, recordemos de Jesus, pois ele é a autoridade no amar, no ajuizar, no se doar, no abençoar, no acalentar, no desbravar o território sagrado de nossos corações. Trabalhando com ele, sintonizado com o carpinteiro, na oficina da vida, trabalhando com as ferramentas e com a matéria que ele nos concede, que nós estaremos em condições razoáveis para lidar com esses nossos sentimentos, com as nossas emoções, com os nossos vícios, com as nossas virtudes. Essa carpintaria, um dia, foi o campo de trabalho de José. Ali ele ganhava seus recursos. Foi ali que ele buscou inspiração e veio a se enamorar de Maria. Maria. Depois, desposando-a, o casal constituiu a família sagrada, referência para toda a humanidade. Hoje, dia 8 de dezembro, os cristãos comemoram o dia de Maria. O dia de Maria Santíssima. Nós, nesse momento, recorremos a ela, a tutora de toda a humanidade, para que a nossa Mãe Santíssima continue nos inspirando para seguir Jesus, seu filho. Para que nós possamos encontrar na vida dela exemplos para que possamos levá-los como roteiro para os nossos lares, para as nossas famílias. E a ela,
nós rogamos. Rosa mística de Nazaré, esteja sempre conosco. Envolva todos os nossos familiares, para que eles tenham força para continuar seguindo a senda que a cada um compete. Que possamos, envolvidos por Maria Santíssima, procurarmos analisar a importância destes ensinamentos e buscar em José, o pai do Senhor, um dos exemplos mais sagrados que nós temos na história da humanidade. O exemplo daquele servo que atendeu o Senhor, que o visitou em sonhos, e ele levou à frente a sua missão de pai. E um dos contributos extraordinários que ele nos oferece é aquele de silenciar, de apagar-se, para que o seu filho encontrasse todo o território na oficina que se transformou na oficina da humanidade. José desaparece. É necessário que ele cresça, afirma João Batista. Ele, o Cristo. E eu, o servidor, o amigo do noivo, me diminua cada vez mais. É necessário apagar as personas, as vaidades, a idolatria. É necessário, nesse momento que nos avizinhamos do Natal, possamos reverenciar e presentear Jesus, o amigo de todas as horas, de todos os dias. Festejar o seu nascimento é permitir que o filho, o fruto, que está deitado, aguardando na nossa intimidade, venha nascer. O filho que é o nosso grande futuro, o Filho do Homem. Queridos amigos, com estas vibrações e essas reflexões, eu gostaria de agradecer a todos pelo apoio, pela audiência, em todo esse ano, em todo esse trabalho que foi realizado com o estudo do livro Apocalipse. Agradeço e, nesse momento, eu me despeço convidando vocês para que nós possamos retornar às atividades no próximo ano de 2017. Nós iremos fazer um recesso, mas na segunda quinzena de janeiro de 2017, nós iremos retornar à atividade. E assim, eu desejo, do fundo do coração, para todos, um Feliz Natal. Um momento muito especial a ser vivido entre as famílias. Que naqueles momentos possamos olhar nos olhos dos nossos familiares, nossos amigos, e encontrar a luz que está refletindo o próprio Senhor da vida. Vamos aproveitar o ensejo para amar, para abraçar a todos. Vamos aproveitar os momentos de confraternização, para que a gente possa entrar no ano de 2017 mais compromissados com as nossas famílias, com os nossos amigos. Vamos usar os recursos midiáticos, a tecnologia, para encurtar distâncias e não para aumentar. E não para distanciar. Nós precisamos de conviver. Nós precisamos de estabelecer o olho no olho. Sentarmos para dialogarmos. Nós precisamos uns dos outros. Então não vamos permitir
que a acomodação ganhe espaço. Vamos sair para semear. Vamos sair para oferecer as páginas benditas do Evangelho através das nossas mãos, dos nossos pés, dos nossos olhares, dos nossos sentimentos. Vamos sair para evangelizar a nós mesmos e oferecer a palavra de esperança para todos aqueles que poderemos encontrar no grande caminho da redenção. E nestas vibrações, eu me despeço desejando a todos também um feliz 2017. Que Jesus favoreça para que estejamos no próximo ciclo continuando a semear os estudos que singelamente realizamos. E assim, eu os convido para a oração final com a que se expressará na saudação dos cristãos dos primeiros tempos. Ave, ave, ave Cristo sempre. Obrigado, que assim seja. Graças a Deus.